sou o bispo da Diocese de Dourados, Mato Grosso do Sul, Dom Henrique Aparecido de Lima. Estou feliz por estar aqui, sempre digo para os padres, para as religiosas e religiosos, para a liderança, para o povo de Deus. Trabalhei aqui no Mato Grosso do Sul por 9 anos, então conheço um pouco o contexto dessa realidade, né? Então me ajudou muito a poder estar aqui. Né? Sou muito grato por isso. Nós temos muitas esperanças, expectativas no trabalho, na missão. E é uma diocese bastante movimentada, costumo dizer aqui que é uma diocese muito viva. Muitas pastorais, muitos movimentos, muitas pastorais sociais, uma liderança muito forte. É, graças a Deus, os padres aqui são muito assim, unidos no trabalho, na missão, na vontade de crescer. Hoje quero trazer para vocês a passagem das bodas de Caná, onde traz a dimensão da vida de Maria, o trabalho, Jesus e seus discípulos ali presentes. Começa dizendo assim: no terceiro dia celebrava-se um casamento em Caná da Galileia. Aí estava a mãe de Jesus. Duas coisas importantes aqui. Terceiro dia. O Evangelho de João trabalha muito com os símbolos e muito significativos. Terceiro dia lembra o quê? Lembra a ressurreição de Jesus, lembra os 3 dias da Vigília Pascal, enfim, vários sinais que nós temos na Igreja, sempre para refletir, lembrar da ressurreição de Jesus. Outro ponto importante, a mãe de Jesus estava lá. Maria não estava ali como simplesmente convidada do casamento para festejar com seus amigos ou amigas, mas estava lá trabalhando. Maria é aquela pessoa que sempre se mostra a serviço. E a serviço preocupada, né? Preocupada em ajudar, preocupada em fazer acontecer. Tanto que na anunciação do anjo ela colhe na sua vida, eis aqui a serva do Senhor. Ela vai até Isabel ajudar Isabel. Então Maria é aquela que está sempre a serviço e nos ensina muito isso. Na sequência do Evangelho, né, diz que acabou o vinho e a mãe de Jesus lhe disse. Acabou o vinho. O que era o vinho para o povo judeu numa festa de casamento? Primeiro, uma coisa interessante, talvez a gente não tenha conhecimento, e o casamento daquele tempo, mais que fosse simples, as pessoas nessa região que eram todas as pessoas humildes, durava dias, às vezes semana. Né? Então, não tinha vinho para todo mundo, ou o dono do casamento, ou o noivo, não tinha como ter vinho para todo mundo. Então as pessoas levavam de suas casas, de seus lugares, o vinho, para ajudar na festividade. E o vinho era o ponto central numa festa de casamento. De repente, o vinho acaba. E o que acontece? Maria diz para Jesus, eles não têm mais vinho. E Jesus fica até um pouco assustado, porque ele diz, mas mulher, o que eu tenho a ver com isso, por assim dizer? Não é a minha hora ainda. Né? E por que Maria fica preocupada por não ter mais vinho? Porque é aquilo que eu disse anteriormente. O vinho era o ponto central numa festa. Se acabasse o vinho, acabaria a graça da festa. Né? E ela sabe que Jesus é alguém ali que pode ajudar, mesmo sendo apenas um convidado para a festa, não está trabalhando na festa de casamento, mas ele pode ajudar. Né? E Jesus, então, percebendo o que está acontecendo, ele se esforça para realizar essa ajuda, acontecendo então o milagre. Mas antes disso, Maria vai aos serventes e diz, fazei tudo o que ele vos disser. Aqui está uma expressão nesse Evangelho de João das Bodas de Caná muito forte. Fazer tudo o que Jesus disser é muito forte. É tudo. Não é qualquer coisa. Não é duvidando. Não é fazendo de qualquer jeito, mas é tudo.
E os serventes atendem o chamado da mãe de Jesus, atendem aquela mulher que está ali ajudando, trabalhando, correndo para lá e para cá para que o casamento possa transcorrer bem. E enche aquelas talhas de água, né? Que cabia mais ou menos 100 litros de água cada uma, né? E o número dela mais ou menos 5 a 6 talhas de água. E Jesus transforma aquelas talhas de água, aquela água daquelas talhas, em vinho. E coloca os serventes para levar ao mestre-sala, ao chefe do casamento, aquele que cuide de tudo, da organização. E quando ele experimenta, ele não entende o que está acontecendo, né? E vai ao dono da festa, ao noivo, e pergunta como pode servir o vinho bom até agora, né? O vinho ruim até agora, melhor dizendo, e deixar o bom para depois. Como pode isso? Mas ele não entende. E aqui, mais uma vez, voltando à pessoa de Maria, olha a força que ela tem. Olha a força que ela tem. É aquela que de fato serve mesmo aquele casamento, serve a Deus no acolher o projeto de salvação em nosso meio, serve a cada um de nós naquilo que nós precisamos, naquilo que nós queremos e é bom para a nossa vida. Quer dizer, Maria tem muita força, né? Muita força. Ela fala ao filho, o filho entende o que ela está querendo, que ela está preocupada. Ele resolve a questão do casamento e ali Maria faz com que Jesus torne-se o vinho novo na vida daquele casamento e nas nossas vidas. Vinho novo. E ser vinho novo, mais uma vez, não é qualquer vinho. Por isso, fazer tudo o que ele vos disser tem muito efeito, tem muito significado. Nas nossas vidas, quantas vezes nós não fazemos tudo aquilo que Jesus pede de nós? Meio pouco, devagar, um pouco sem jeito, meio com preguiça, meio sem vontade. E às vezes os resultados não são bons para nós, porque a gente não se dedica tanto àquilo que tudo que Maria está dizendo, é tudo, né? E mais, nesse momento do casamento, nesse contexto das bodas de Caná, acontece duas coisas muito importantes. Quando acaba a festa de casamento, Jesus volta para Cafarnaum com seus discípulos, né? E nesse contexto o próprio Evangelho afirma e os discípulos creram em Jesus. Ali começa então um trabalho de que o chamado de Jesus aqueles discípulos, o que ele fala para aqueles discípulos, eles começam a ver na prática, a acontecer na prática, né? E os discípulos creram nele. A outra coisa importante, Maria não volta mais para sua casa em Nazaré. Ela volta junto com Jesus para Cafarnaum também, como discípula de Jesus, né? Veja no começo do Evangelho, ela começou pedindo, começou orientando e depois ela se torna discípula de Jesus. Mais uma vez, o dom de servir sempre presente na vida de Maria, né? Esse dom de servir precisa estar na nossa vida, precisa estar no nosso dia a dia. Entender o chamado de Deus, o fazer tudo em nossa vida, né? E buscar sempre em Jesus esse vinho novo. Esse vinho novo que nos alimenta, que nos fortalece, que nos traz alegria, nos faz fortificar a nossa festa do dia a dia, quer dizer, a festa da alma, a alegria da alma, a força da alma e o sentido da vida, né? O sentido da vida no nosso dia a dia. Fazer tudo o que Ele vos disser. Thank you.